indo em sua defesa e dos mineiros. Sabemos que é preciso ouvir o cidadão e mobilizar as forças presentes na sociedade para que a mudança aconteça. Sou Minas Demais é uma oportunidade para nos lembrar da nossa história, celebrar novas conquistas e valorizar a nossa identidade, apresentando pessoas que contribuem para o nosso Estado em diversos campos de atuação. Convidamos a todos a assistir ao vídeo manifesto da campanha e juntarem-se a nós nesse movimento. Às vezes a gente precisa respirar fundo, reencontrar nossa essência, encarar nosso próprio rosto no espelho. Minas precisa se redescobrir. Mostrar que sua força é maior do que as dificuldades. Assumir o orgulho de sua identidade e de tanta coisa que já mudou para melhor. Minas precisa se reinventar, transformar-se, remineirizar-se. Porque Minas é pão de queijo, sim, e é ainda muito mais. É gastronomia que atrai gente de todo o Brasil. É alma em seus produtos locais que conquistam o mundo. Minas é história, é passado rico e também é futuro brilhante. Um ecossistema de startups de causar inveja e derramar orgulho. Uma vontade de inovar e empreender que corre nas veias de sua gente. Minas é a força e o talento desse povo. É tradição cultural centenária e é galpão, corpo e vanguarda da arte urbana no Cura. Minas é o clube da esquina e o rap do Djonga. É pampulha e inhotim. É tardinha caindo mansa e noite fervendo em cada canto. Minas é semente que faz brotar o fruto novo com um gosto só nosso. É a roça da família e o agronegócio que exporta para o mundo inteiro. Porque Minas respeita o tempo, mas não para para ele. Segue em frente, cresce e mostra que não se abate, que não se limita e não aceita limites. É disso que a gente tem orgulho. É esse lugar que a gente ama. Isso é Minas Gerais. Isso é Minas Demais. Convidamos o deputado Bruno Engler a compor a mesa de honra. Agora já sob a presidência do deputado Bruno Engler, convidamos os presentes para, em posição de respeito, ouvir o hino nacional que será executado por Didson Reis. Thank you.
pode ocupar seus lugares, por gentileza. Assistiremos agora a um vídeo sobre o Instituto Presbiteriano Gammon. Salve, salve, berço amado da instrução sublime do saber que a todos nós tens ensinado a longa via do dever. E com prazer ao teu pendão cheio de glórias vimos prestar Gostaríamos de convidar para que venha integrar-se à mesa de honra o excelentíssimo senhor presidente do Hospital Evangélico, Major Euler Borja.
Com a palavra, o excelentíssimo senhor secretário de Estado, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável do Governo de Minas, Germano Vieira, ex-aluno do Instituto Gumbel. Senhoras e senhores, muito boa noite. Cumprimento o deputado Bruno Engler, representando nesta sessão o nosso excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, o deputado Agostinho Patrus. Cumprimento o excelentíssimo senhor deputado João Leite, autor do requerimento que deu origem a essa homenagem. O senhor Neander Teixeira Mendonça, presidente do nosso querido Instituto Presbiteriano Gumbel. O diretor-geral do Instituto Presbiteriano Gumbel, o senhor Alisson Massotti Carvalho. A senhora diretora da Faculdade Presbiteriana Gumbel, Michele Aline Barreto, e o presidente do Hospital Evangélico Major Euler Borges. Cumprimento a todos vocês, professores, professoras, alunos, gamonenses, ex-gamonenses, na pessoa da minha querida professora, dona Mirinha. Eu também emociono me te ver. Ontem mesmo, no sábado, no último sábado, nós estávamos lá em Sete Lagoas, numa comitiva do governo do Executivo Estadual, e visitamos algumas obras e algumas indústrias, e depois nós fomos na Fundação Zernemann, que é uma fundação da Ambev. E os alunos foram apresentar para a comitiva estadual um recital de flauta. E, por surpresa, qual música que eles tocaram? Ode à Alegria, que é a música que a dona Meiria ensinou por anos e anos nas suas aulas de flauta no Instituto Gumbel. Pelo menos essa eu saberia tocar. Mas hoje é um dia feliz. É a nossa primeira formatura. Agradecemos a Deus primeiramente, pois a Ele confiamos toda a nossa vida e nosso aprendizado. Essas são frases proferidas por um aluno de terceiro período, com então 6 aninhos do Instituto Gumbel, nos anos de 1986-1987, na sua formatura para o início do ensino fundamental. O momento do discurso foi um alvoroço, pois o pedestal já estava no ajuste mínimo e o aluno tentava alcançar, com orgulho e altivez, o microfone para proferir como orador o discurso que tanto ensaiou. Este foi o primeiro grande momento deste pequeno gamonense na comunidade escolar, que iniciou com 1 ano e 8 meses até o vestibular. Os aplausos, na ocasião, enriqueciam na mente daquela criança o sentimento de dever cumprido, o desejo de viver novos desafios em um novo prédio, mas na mesma chácara, com novos professores. Este gamonense era eu. O ambiente escolar, conservador na medida, moderno na medida, ajuda o aluno gamonense a viver a seriedade do ensino, o respeito, o patriotismo e o esporte. O garboso hino era cantado com ardor por todos de alma verde, ensaiado à exaustão e com maestria nas aulas, para exaltar um inefável orgulho juvenil, amor à pátria e anseios de cidadania, sob as bênçãos de Deus e a busca do progresso humano. O famoso campão, a avenida em que jogávamos queimada, as quadras, os laboratórios, cantina, biblioteca, o Lane Morton, a fanfarra, os desfiles, são locais e momentos em que todo gamonense possui nele uma história, uma lembrança, um sentimento. E é por isso que essa centenária escola, mais jovem e moderna que nunca, é um celeiro de atletas, políticos, juristas, servidores públicos, comerciantes, industriais, empresários. O Instituto Presbiteriano Gumbel sempre teve a missão de formar não apenas alunos, mas verdadeiros cidadãos, capazes de enfrentar as dificuldades da vida moderna. E apenas hoje, adultos, conseguimos notar isso com muita clareza.
Éramos todos alunos orgulhosos em desfilar pelas ruas de Lavras em datas comemorativas, de participar das atividades de festejo de seu aniversário, como mais uma vez, em seu 150º ano, voltará a acontecer esse mês em Lavras, no Campo das Vertentes. De fato, dentre tantos outros, Samuel Reagamon foi iluminado ao realizar a mudança do Instituto da cidade de Campinas, no estado de São Paulo, para a cidade de Lavras, no estado de Minas Gerais, em 1892. Não podemos esquecer a homenagem também a ele, pois idealizar a escola agrícola, fundada em 1908, que é atualmente a Universidade Federal de Lavras, era de fato ser um visionário. Que sorte teve Lavras, que sorte teve Minas Gerais, que sorte teve o Gamon, que sorte tivemos todos nós mineiros. A sociedade lavrense e a comunidade gamonense se confundem em histórias. Hoje, além da minha própria personalidade, do meu conhecimento, agradeço o Instituto, todo o meu saber, tal como o hino nos pregoa. Ó salve, salve, berço amado, da instrução sublime o saber, e a todos nós tens ensinado a longa via do dever e com prazer. Vamos lutar em prol do bem, levar a todos os teus ensinos e difundir no mar além com todo ardor os vossos hinos. Difundirei sempre os seus hinos, querido Gamon. Senhor presidente, Bruno, desculpa a emoção, a gente vai resgatando na memória muitos fatos, senhor deputado João Leite, mas muito me honra estar aqui e eu parabenizo vossas excelências pela iniciativa, por estar aqui, deputado Bruno presidindo, deputado João Leite pela iniciativa. Muito me honra estar aqui hoje como secretário de Estado, diante de tantos amigos e autoridades, para dizer a toda a administração da escola e para toda a comunidade lavrense e gamonense que aquela frase pintada no nosso ginásio, encerrada em nossa memória e guardada em nossos corações, é a mais pura verdade. A gente sai do Gamon, mas o Gamon não sai da gente. Feliz aniversário, Instituto Presbiteriano Gamon. Com a palavra, o deputado João Leite, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Excelentíssimo senhor deputado Bruno Engler, presidindo essa reunião tão importante da Assembleia Legislativa e representando o nosso presidente, deputado Agostinho Patrus, senhor presidente do Instituto Presbiteriano Gamo, Neander Teixeira Mendonça, meu amigo, de muitos momentos aqui nessa casa, ele lutando pelo Hospital Evangélico, sempre, né, naquela trincheira. Alegria para nós aqui da Assembleia receber o secretário de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Minas Gerais e ex-aluno do Instituto, Dr. Germano Vieira, né, que faz um trabalho muito importante em Minas Gerais, tem um grande desafio. Todos nós que oramos devemos orar por ele, não é? Esse grande desafio que está nas mãos dele, nesse nosso grande Estado, num momento complicado, que ele tem que assumir todas essas responsabilidades, mas, pelo que nós vimos aqui, o Gamo já preparou, né? Preparou para essas lutas. Senhora diretora da Faculdade Presbiteriana Gamo, Michele Aline Barreto, diretor-geral do Instituto Presbiteriano Gamo, Alisson Massotti Carvalho, e o querido Major Euler Borja, presidente do Hospital Evangélico, né? Uma alegria muito grande recebê-lo aqui também. Queria saudar a todas as professoras, os estudantes, as veteranas e os veteranos do Instituto Gamo aqui presentes. Me assustei, tem um secretário de Estado que estudou no Gamo. Ronaldinho, craque do Cruzeiro,
estudou no Gamo também, está aqui e saiu de casa para vir aqui para prestar essa homenagem também ao Instituto, né? Prepara para ser secretário de meio ambiente, mas prepara também para ser jogador de futebol, né? Que não é fácil, não. Uma alegria muito grande que nós estamos tendo, a Assembleia Legislativa, de homenagear uma escola tão importante para o nosso Estado. Não é fácil, né, pensarmos em 150 anos de serviços tão bem prestados ao Estado de Minas Gerais. Essa é a emoção do secretário Germano, e a emoção de todos nós de vermos uma entidade tão importante quanto essa completar 150 anos. Recebo o reconhecimento do Parlamento, da Casa do Povo de Minas Gerais, da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, por esse trabalho tão importante para o nosso Estado. Reservei aqui um versículo bíblico: ensina a criança no caminho que deve andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele, né? Provérbios 22:6. Dalva, mãe do Germano, colocou o Germano no Gamo com 1 ano e 8 meses. Não é? Então, já preparando o menino. Mãe não é brincadeira, não, né? Puxa o arco para a flecha e bem longe, não é? E foi longe esse Germano. E é esse ensino do Gamo que trouxe o Germano até aqui, fez do Ronaldinho um atleta de alta performance e tantos outros que eu vejo aqui, tão importantes para o Estado de Minas Gerais, na formação que o Gamo deu a eles. Educar as crianças e os jovens é prepará-los para o futuro. O Gamo deu certo, preparou esses jovens para o futuro. E nós sabemos que essa é uma tarefa complexa. Além do conhecimento acadêmico necessário para o desenvolvimento intelectual, existe a preocupação presente em praticamente todas as famílias de criar jovens íntegros, honestos e com valores éticos sólidos. O Instituto Presbiteriano Gamo, em seus 150 anos de atividades, consegue sanar essas duas necessidades de forma exemplar. Seus princípios éticos, bíblicos e morais permeiam a troca de conhecimento entre alunos e professores, criando assim um ambiente propício para a evolução dos estudantes. A educação cristã, além de cumprir seu papel de transmissão de conhecimentos relacionados às ciências naturais, linguagens e ciências humanas, também desenvolve o papel de disseminação e preservação da palavra de Deus, assim como seus valores e fundamentos. Em tempos árduos, como estamos vivendo, em que a estrutura familiar e a fé cristã são constantemente atacadas e distorcidas, é cada vez mais evidente a importância de trabalhos como do Instituto Presbiteriano Gamo para a construção de uma sociedade mais solidária e respeitável por meio dos jovens. Além de todo o trabalho desenvolvido dentro de sala de aula, é possível notar também o cuidado do Instituto com a comunidade em que está inserido e com a família de seus alunos. É louvável que exista a percepção de que é necessária e de extrema importância a inclusão da família na formação educacional dos estudantes. Alguns aqui na Assembleia Legislativa gostam sempre de dizer escola de tempo integral. E eu estou sempre brigando, dizendo família de tempo integral. A família tem que acompanhar a escola. Nós temos que saber o que está sendo ensinado. No Instituto Gamo a gente fica tranquilo, mas nem é assim em todas as escolas hoje. A família tem que acompanhar. Ela tem que ser de tempo integral. É importante ressaltar que, ao contrário do que se pode deduzir, a educação cristã não se trata apenas de incluir em um currículo escolar tradicional a matéria de ensino religioso, por exemplo, ou a simples apresentação da Bíblia para estudantes. A educação cristã segue a premissa de que a apresentação do conteúdo programático seja feita a partir dos preceitos cristãos e da visão cristã sobre a sociedade em que vivemos, colocando Deus em seu devido lugar de Criador, Provedor e centro de nossas vidas. Outro dia, no encontro, dizia o Rabino Shulam que ele tem certeza que ele veio de um Deus Criador. Porque se ele tivesse vindo do macaco mesmo, o macaco teria que ser Criador também. E dizia ele que a primeira coisa que o macaco deveria fazer era plantar um bananal.
não é? E colher bananas. Mas o macaco não é criador. Nós somos filhos de um Deus criador. E temos em nós essa criação do nosso Deus. Essa maneira de criar, como do Instituto Gamo, seus professores, criando, ensinando, formando. A partir desse ponto, é possível afirmar com convicção que o Instituto Presbiteriano Gamo cumpre de forma bastante eficaz o que está presente em seu lema, que diz: dedicado à glória de Deus e ao progresso humano. Ao nos dedicarmos à glória de Deus, estamos perpetuando sua história, sua palavra, e progredindo cada vez mais como seres humanos a partir dos ensinamentos a nós apresentados. O desenvolvimento educacional, aliado ao desenvolvimento espiritual, é o responsável pela criação de uma consciência cristã, pelo aprimoramento de atitudes e comportamentos pautados nos ensinamentos de Deus. Para que isso aconteça, é importante que esses conceitos sejam introduzidos na vida do indivíduo enquanto criança e adolescente, o que é feito pelo Instituto. Assim, mais uma vez, podemos enxergar a influência do trabalho feito pelo Instituto Presbiteriano Gamo ao longo desses 150 anos na nossa sociedade, que possamos continuar presenciando o progresso de um ofício sério, pioneiro e inovador, que tem o principal objetivo de formar crianças e jovens conscientes, sábios, responsáveis e guiados pela fé. Um instituto progressista. Gostam de dizer os que se chamam progressistas hoje, modernos, que nós somos conservadores. Claro que não somos. Nós somos de uma civilização judaico-cristã moderna, que tem na família o seu grande apoio, tem na propriedade a sua grande segurança. Ou nós voltaremos para o projeto político dos gregos, denunciado pelo apóstolo Paulo, com todos os seus sofismas e razões e raciocínios e lógicas que atentam contra o que é mais forte para todos nós e que nos dá um grande poder, que é a fé. A fé no nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A fé na esperança que Ele nos dá, da certeza do que nos aguarda lá na frente. E o amor, que é tão forte, que vence até a morte. Essa é a sociedade moderna, progressista. Ou aceitamos isso, ou vamos aceitar daqueles que se dizem progressistas hoje os tipos adotados na Mesopotâmia e que Deus não aceitou, ensinou outra coisa para nós, do sacrifício de recém-nascidos, do sacrifício de crianças, ou defendemos firmemente a nossa sociedade judaico-cristã moderna, ou aceitamos os tipos de Sodoma, com as suas grandes paradas pela cidade, ou aceitamos isso? Isso que é voltar para trás, voltar lá no início, na Mesopotâmia, na Sodoma, naquelas sociedades que Deus não tinha valor e que o ser humano e a família também não. Para nós é fundamental, no nosso progressismo, naquilo que é moderno para nós, defendermos a propriedade, defendermos a família, defendermos o nosso direito de crer em Jesus, de falar de Jesus, inclusive nas nossas escolas, e defender a nossa civilização moderna, a civilização judaico-cristã, a civilização da fé, a civilização da esperança, a civilização do amor. Viva o Instituto Gamo e o seu ensino moderno, novo, e o seu ensino de família, da vida, da propriedade. Muito obrigado.
Gostaríamos de registrar a presença nesta solenidade de Claudinei Franzini, diretor do Colégio Batista Mineiro, representando o Valceni Braga, diretor-geral daquela instituição. Senhoras e senhores, neste momento, o deputado Bruno Engler, representando o presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Agostinho Batruz, juntamente com o deputado João Leite, farão entrega de uma placa alusiva a esta homenagem ao senhor Neander Teixeira Mendonça, aos quais solicitamos se posicionar no local indicado pelo cerimonial. A placa a ser entregue contém os seguintes dizeres. Traduzir em palavras a essência do Instituto Presbiteriano Gammon constitui um grande desafio, pois sua atuação envolve variadas vertentes. Seu lema, dedicado à glória de Deus e ao progresso humano, engloba os dois pilares principais que norteiam suas atividades de ensino, a formação do indivíduo baseada em princípios éticos cristãos e a valorização do conhecimento. Desde suas origens até os dias de hoje, o pioneirismo tem sido um dos elementos distintivos dessa instituição. Seus alunos desenvolvem habilidades cognitivas e socioafetivas que os capacitam para uma cidadania plena, com responsabilidade social, espírito cooperativo e respeito pelo próximo e pelo meio ambiente. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais parabeniza o Instituto Presbiteriano Gammon por ocasião dos 150 anos de sua fundação, pelo belíssimo trabalho que vem realizando em prol da educação no Estado. Belo Horizonte, 5 de agosto de 2019, deputado Agostinho Batruz, presidente. Ouviremos agora o presidente do Instituto Presbiteriano Gammon, Neander Teixeira Mendonça. Excelentíssimo senhor deputado Bruno Engler, representando o presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus. Excelentíssimo senhor deputado João Leite, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem, meu particular amigo, obrigado. Excelentíssimo senhor secretário de Estado, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Minas Gerais, ex-aluno do Instituto Gammon, Germano Vieira, filho de um amigo também, Delano. Senhor diretor-geral do Instituto Presbiteriano Gammon, Alisson Massotti Carvalho. Senhora diretora da Faculdade Presbiteriana Gammon, Michele Aline Barreto. Excelentíssimo senhor presidente do Hospital Evangélico da Associação Evangélica de Minas Gerais, meu prezado amigo também, major, Euler Borja. Senhoras e senhores, prezados alunos, ex-alunos, colaboradores do Instituto Gammon, demais autoridades civis, militares, eclesiásticas aqui presentes, este é um momento de grande alegria para nós. Nós, depois de podermos ouvir palavras tão bem colocadas, palavras emocionantes como a do secretário Germano, como a do deputado João Leite, palavras que nos emocionam, temos até dificuldade de
continuar esta homenagem, este momento, sem também nos emocionarmos. Mas agradecemos de coração ao deputado João Leite por ter requerido essa sessão, mais uma vez, queremos frisar isso, ao nosso querido Gammon. Vocês devem ter percebido que agora eu estou falando aqui na primeira pessoa do plural. Isso porque hoje eu tenho a honra, o privilégio e a responsabilidade de ser a voz de milhares de pessoas que passaram pelo Instituto Presbiteriano Gammon e daquelas que estão conosco atualmente. Afinal de contas, são 150 anos de um educandário fundado sob o lema dedicado à glória de Deus e ao progresso humano. Um século e meio de existência é mais do que motivo para celebrar, regozijar e, como se fôssemos crianças, pular de alegria. Ao longo dessa jornada, passamos por momentos de regozijo e de tristeza, por dias ensolarados e chuvosos, dias de tempestade e de bonança, de escassez e de fartura. Todos eles serviram para o nosso aprendizado, para nos moldar, para fazer com que o Gammon se tornasse a escola que é hoje. Uma escola que, desde as suas origens, procura ir além, visando a formação integral do ser humano. Por essa razão, nossos investimentos em Olimpíadas de matemática, biologia, robótica, astronomia, com obtenção de dezenas de medalhas, nossa formação cultural com os saraus litero-musicais, nossa tradição nos esportes, conquistando diversas medalhas e títulos ao longo desses anos, nossos compromissos com o outro, evidenciado em vários projetos sociais, como o Varal Solidário, os nossos excelentes resultados em exames como o Enem, comprovam todo esse empenho do Instituto Presbiteriano Gammon na formação integral do ser humano. Todo esse conjunto de ações faz com que sejamos referência também em educação em Minas Gerais, particularmente no sul do estado. Por isso, a nossa gratidão. Por isso, é o sentimento que temos agora no nosso coração, a inundar o nosso coração nesta noite. Por todos aqueles que, direta ou indiretamente, fizeram e fazem parte da nossa história. Contudo, mais do que tudo, queremos agradecer ao nosso Deus, Deus soberano, que se assenta no trono. Por quê? Porque até aqui nos ajudou o Senhor. Porque grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso nós estamos alegres. Porque no Senhor nós temos a certeza que o nosso trabalho não é vão. Porque Deus é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Mesmo com as limitações da nossa linguagem escrita, para expressar aquilo que sentimos e pensamos sobre termos alcançado 150 anos de existência, ousamos concluir a nossa fala nessa noite sobre a forma de um poema de autoria do nosso diretor-geral, Alisson Massotti Carvalho, que transmite bem o nosso sentimento, o qual eu recito agora. Gammon, gigantes por aqui passaram, suas vidas e almas doaram, em prol de um país em tão carente de educação, de pessoas que se importassem com a gente. 150 anos se passaram, dias alegres, dias tristes, dias difíceis. Em todos ele, o Senhor da história, o Criador, esteve presente, alegrando, sustentando, consolando, fortalecendo, pelo passado glorioso, pelo presente da vida, pelo futuro esperançoso. A ti, Rei da Glória, Todo-Poderoso, tributamos o nosso louvor. Que o Senhor da história continue a nos abençoar. Muito obrigado. Com a palavra, o deputado Bruno Engler, representando o presidente da Assembleia de Minas, deputado Agostinho Patrus. Excelentíssimo senhor deputado João Leite, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem,
Concedo a palavra ao deputado João Leite para fazer uma lembrança. E o cerimonial emocionado, o Júnior, nosso locutor, cerimonialista, estudou no Gamo, gente. Por isso que a voz dele hoje estava assim, emocionadíssima, né? Era para lembrar isso aqui, presidente. Muito obrigado. Excelentíssimo senhor presidente do Instituto Presbiteriano Gamo, Neander Teixeira Mendonça, quem também concede a palavra para fazer um adendo. Só queria lembrar aqui que, na fala, eu não contei uma história importante, né, João Leite? Que o Instituto Presbiteriano Gamo foi para Lavras em 1892, por um motivo muito especial, porque Samuel Rea Gamo, buscando uma localidade onde ele poderia levar o colégio, então o colégio americano, que estava precisando sair de Campinas, ele encontrou em Lavras condições ideais para levar o Instituto Presbiteriano Gamo. E uma das... dos aspectos muito importantes para isso, tem a ver com a vida do João Leite, porque lá ele encontrou um grande centro ferroviário. E nós temos aqui o João Leite, justamente um defensor da causa ferroviária hoje, não é isso, João Leite? Aliás, como eu, é filho de ferroviário, né? Então, eu acho que isso é importante. O João Leite tem lutado por essa causa e eu acho que era importante também a gente ressaltar isso. Muito obrigado. Agradeço, senhor Neander. Excelentíssimo senhor secretário de Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Minas Gerais e ex-aluno do Instituto Germano Vieira, senhor diretor-geral do Instituto Presbiteriano Gamon, Alisson Massotti Carvalho, senhora diretora da Faculdade Presbiteriana Gamon, Michele Aline Barreto, e excelentíssimo presidente do Hospital Evangélico, Major Euler Borja. Procedo à leitura do pronunciamento do presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Agostinho Patrus. A história de uma instituição educacional instalada em Lavras e que chega aos 150 anos... representa uma verdadeira saga, iniciada no sul dos Estados Unidos como a pioneira aventura missionária. Sua celebração constitui o coroamento de um grande sucesso da Igreja Presbiteriana no Brasil, com seu foco em uma educação inspirada em elevados valores cristãos e éticos. Chegando a Campinas, os primeiros presbiterianos ali fundaram uma escola dominical e um colégio para adultos, origem do Colégio Internacional. Nascia a primeira escola evangélica do Brasil, que tomaria grande impulso com a chegada, mais tarde, de Samuel Rea Gamon, para assumir a direção do educandário que, após seu falecimento, receberia seu nome num ato de merecido reconhecimento. Um surto de febre amarela em Campinas fez com que o colégio deixasse a cidade. Foi Gamon quem esteve à frente da transferência da escola para terras mineiras, compradas no município antes conhecido como Lavras do Funil, relativamente próximo de São Paulo e do Rio de Janeiro. Lavras teria então seu destino definitivamente marcado, ao ponto de ser hoje conhecida como terra dos IPs e das escolas. O município se tornaria o chão onde floresceu a vocação presbiteriana, com seu genuíno interesse pela educação, expresso no nascimento de tantos outros colégios e, posteriormente, na Universidade Mackenzie, em São Paulo. Presente em todo o país, a Igreja Presbiteriana mantém hoje 90 escolas e 9 seminários, além de 2 hospitais, ao mesmo tempo em que presta, por seu braço filantrópico, um imprescindível apoio à população das áreas mais carentes do país. Cursos especializados em agricultura, ideia de Samuel Gamon, evoluíram para a criação da Escola Superior de Agricultura, ESAL, mais tarde federalizada e origem da UFLA, Universidade Federal de Lavras, uma das mais conceituadas no ranking universitário nacional.
Seus cursos, nos mais diferentes níveis, atraem estudantes dos mais diversos estados que dão à bela cidade um cotidiano dinâmico e cosmopolita. Em 1990, nova instituição de ensino superior veio integrar o Instituto, por meio da Faculdade Presbiteriana Gammon, com os renomados cursos de Educação Física, Administração e Sistemas de Informação. Também a faculdade aplica os princípios que caracterizaram a brilhante trajetória do colégio. Por eles, a fé, aliada à razão, torna-se o pilar do progresso humano numa visão humanística ao lado da busca de uma constante melhoria da qualidade de vida. Os projetos de ação social fora da sala de aula permanecem como uma das mais salutares características do ensino presbiteriano. O espírito empreendedor dos primeiros tempos continua presente não só na orientação educacional, como nas relações com a comunidade, na procura de formar cidadãos realmente atuantes. Respeito e solidariedade integram as dimensões terrena e espiritual de uma formação autêntica ministrada aos alunos. Há um século e meio, o saber que alimenta a alma vem influenciando gerações como inspiração de dignidade, trabalho e amor ao próximo. Lembrando a memória de Samuel Gammon e de seus sucessores, essa homenagem inclui, muito justamente, professores, ex-alunos, alunos e funcionários do Instituto Presbiteriano. A dedicação e os esforços de todos merecem o reconhecimento da Assembleia Mineira, que se junta à alegria do povo de Lavras nessa festiva comemoração. Muito obrigado. Quer dizer, deputado João Leite, que vim, inclusive, com as cores do colégio, né, branco e verde, e também contando com a quiescência do presidente dessa solenidade, deputado Bruno Engler, gostaria de, neste momento, me associar às palavras do secretário e também aqui prestar a minha homenagem ao corpo docente daquela instituição pela qual passei, passou também minha irmã, e gostaria de fazer isso na pessoa, saudando também a pessoa da professora Meirinha. Ouviremos agora o violonista Bruno Veronese, de Alvarenga Pinto, que é acompanhado das alunas Fernanda Penoni, Larissa Savelli Romeiro, Lara Ramos Linhares, Marcela Alvarenga Costa, Ana Clara Ribeiro e Lerrânia Vilas Boas nos apresentarão a música Seio de Minas, de autoria de Paulo Fernandes. Em seguida, o aluno Tomás Abreu Renato recitará uma poesia e o músico Didson Reis apresentará Jesus, Alegria dos Homens, de Johann Sebastian Bach. Em nome do presidente desta reunião, deputado Bruno Engler, e do deputado João Leite, desde já aproveitamos o momento para agradecer aos artistas que pela participação nesta solenidade. Muito obrigado. Melodias de Minas no Brasil inteiro. Sou das Minas de ouro.
Gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro, me brotar dessa fonte, sou do seio de Minas, neste estado um diamante. Ciclo Virtuoso, Aide Andrade. O vento de outono está soprando, anunciando nova estação. De folhas secas que já se espalham em um mosaico cobrindo o chão. Esse cenário que se renova e prevalece neste período é o prenúncio de boas novas do que virá a ser florido. Por outro vento que soprará, anunciando, já é agosto. Está chegando o grande dia do Instituto Presbiteriano Gammon. São 150 anos a se comemorar. Ventos que aqui sopraram, vindos de outro lugar. Sol e chuvas inclementes, e que fizeram germinar nesta terra a boa semente, cujo fruto aqui está. Em um ciclo virtuoso de primaveras, verões, tantos invernos, outonos, Gammon, nosso presente. Educação sustentável de um semear permanente. Obrigada. Obrigada. Antes da apresentação do Didson Reis, gostaria, claro, naturalmente, de citar que o aluno Tomás Abreu Renato foi acompanhado aí de maneira emocionante também por Yara Santa Cecília. É isso, Yara. Thank you.
antes de encerrar essa sessão, eu quero mais uma vez parabenizar o Instituto Presbiteriano Gama, parabenizar o deputado João Leite por ter proposto essa reunião e ressaltar uma pequena parte do seu discurso, João, quando você diz a importância dessa homenagem num momento em que os valores cristãos, os valores da família têm sido tão atacados e, infelizmente, também tão atacados no meio da educação, porque se infiltraram nas instituições de ensino através do marxismo cultural e, muitas vezes, até instituições de ensino que carregam nomes religiosos, mas que, na verdade, propagam ideais contrários ao cristianismo, contrários à família, contrários a tudo aquilo que as igrejas defendem. Então, é muito bonito a gente vir aqui e ver uma homenagem a um instituto de 150 anos que tem orgulho de dar uma educação cristã aos nossos jovens e defender os valores da família com esse lema tão bonito, dedicado à glória de Deus e ao progresso humano. Os senhores estão realmente de parabéns. Assim sendo, a presidência manifesta a todos os agradecimentos pela honrosa presença e, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 6, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada.